Corte Especial do Superior Tribunal de Justiça recentemente decidiu que a prestação alimentícia, ou seja, aquela prestação que é devida para alguém que precisa de alimentos, de assistência, como nas relações familiares, por exemplo, ou crianças, essa prestação, esse dever de pagar alimentos não se compara, não pode ser equiparável a uma prestação alimentar que é aquela, por exemplo, quando se deve honorários. Isso vale dizer que se admite a penhora de proventos, salários, remuneração, se for o caso do pagamento de uma prestação alimentícia, desse dever de prestar assistência, de prestar alimentos para alguém, normalmente alguém da sua relação familiar. Mas não se admite a penhora desses proventos, dessa remuneração, até um certo valor, ou seja, um valor de alguns salários mínimos, se essa prestação for alimentar, se for para pagamento de honorários. Isso vale para a remuneração de qualquer profissional liberal, não apenas advogados. Na prática, a decisão do STJ, da Corte Especial, em relação à impenhorabilidade dos proventos, salários, ela não altera em nada a situação que já existia, porque a regra geral é de que esses proventos, essa remuneração, o salário, enfim, ele é impenhorável até um certo limite para preservar as necessidades básicas do ser humano. Então, na prática, a decisão não altera nada, ela apenas diz que não poderia haver a penhora desses valores para o pagamento de honorários. Se fôssemos admitir a penhora de honorários, a penhora para pagamento de honorários advocatícios, teríamos que admitir também a penhora para a remuneração de outros profissionais liberais. Isso não teria fim. Então, não seria possível circunscrever a penhorabilidade desses valores apenas a uma profissão.